Vou trocar. Ricardo, cheguei. Agora estou. Voltaste? Hã? Há limites no humor. Tô. Agora vou... já joguei contra o Moreirense também. Vou pôr aqui se calhar Rui Silva. Só para eles descansarem um bocadinho. E precisa ali de um para a esquerda. Sim, pode ir assim, sem stress. Ah, já foste jantar. O nosso jantar está num forno. Bora, agora contra o Braga. Também é só uma streamzinha rápida. Eu estou a pensar se calhar começar a fazer assim as streams assim rápidas. Se ele estiver a dormir. Em vez de estar aí tipo bué da tempo. Ganhei. Ganhei mesmo arrasca, 1-0. Bem, bora lá. É porque não estou estar assim muito tempo sem fazer, tipo só fazer assim o fim de semana é muito complicado. Quebra as cenas. Muito boa noite a todos os que estão aí desse lado a seguir a nossa emissão. Hoje tem sido um daqueles dias em que o tempo não se decide. Olha, a vizinha agora também tem que fazer isso. É a vizinha daquelas... Mas isso não irá mover estes adeptos, pois ambas as claques são conhecidas pelo apoio constante, incessante, que dão às respectivas equipas. É um maravilhoso mar de verde no estádio José Alvalade, com os seus 50 mil lugares, uma bela visão para todos os apoiantes que se deslocaram hoje aqui para ver o Sporting. Não reparaste bem. Não toca. Agora, ela agora está atrás dela, agora ela mudou tudo e estou a mesa está mais para a frente. Meteu a mesa dela mais para a frente. Já está tipo assim a diagonal, tem as arcas atrás, com iogurtes, uma manteiga, as pizzas, tudo tipo as cenas lá. Sério? Não, não tem volume. Tem os volumes não é mesmo? Há mesmo, não é? Ganhei por margem mínima, mas a ver agora contra o Braga. Vamos ver. Tens que ir ali ver. O Dantes tinha tipo as arcas naquele pilar e depois tinha ali a arca. E está aqui um mosquito. Então porra, aquilo é tão grande, então. Quando estás a ver uma grande? Desculpa lá, mas eu não vi nada. Digo-te, olha, toma, fui ali ao mini preço e depois fui à vizinha. Começa a partida. Rui Silva faz hoje a sua estreia por esta equipa. O que é que um jogador como ele tem para oferecer, Luís? Tem uma excelente capacidade de reação, obviamente, mas creio que a leitura de jogo é a sua mais-valia. Ele pode ser a última linha da defesa, mas a forma como comunica e organiza os jogadores que tem à sua frente faz com que muitas vezes nem sequer tenha que cessar ao trabalho de fazer defesas. André Horta, mais forte do adversário. Slimani. Tenta abrir uma brecha. Foi muito. Bola rasteira. Epa. Por amor à santa. Já vais trabalhar amanhã? É assim, acabou-se as férias. 15 minutos de jogo. Tumba. Já estamos a meio da primeira parte. Olha lá. As duas equipas não conseguem encontrar a baliza. Olha lá. Bem, eles ainda não foram à baliza. Mas às vezes. Quando não é o Palhinho é o Garter. Toma amarelo. Agora estou só a jogar a bola, então. É para mudar um bocadinho o jogo. Não sou depois forte também. Ui. Ui. Ai, Jesus. Bem, Rui Silva. Ganda Rui Silva. Ai, era um grande passe. O que foi? Tentou explodir para a baliza, mas acabou por perder a bola. É. Extremo. Bem, bem. Bem, anda Pedro Gonçalves. Nervos de aço naquele corte. Remota! Remota, filha, pá. Muita baliza, pá. É marcar na próxima oportunidade. À frente da baliza, pá. Souza. É, pá, avanta-te, pá, avanta-te, pá. Come e cala-te. Tu come e cala-te. Ricardo Horta. Podem lançar o contra-ataque. Vai, Slimani, vai. Ai, caraças, pá. Olha, passa para trás. Manda para o guarda-redes. E a bola regressa ao guarda-redes. Manda uma bola comprida. Empate. Não acredito nisto. Está complicado, Inês. Está complicado, muito complicado. Este jogo está muito complicado. Inês contra Benfica. Vai com certeza chegar ao gol. Mais tarde ou mais cedo. A equipa está muito bem posicionada em campo. Come e cala-te. Eu não como nada, não está nada feito. Bem, grande corte. Eu preciso de uma massagem. É perigoso. Bem. Oh, mata, era bom. O gajo está coxo. Ai. Os gajos estão aqui. Vai. Até come e cala-te. Ai, caralho. Vai, Slimani. Garrabou. Vai, remata. Ai, caraças, pá. Não dá, man, não dá. Isto está muito complicado. Isto está muito complicado. Vai, pressão neles, caraças. Vai. Está de frente para o gol. Joga restante nas costas dos defesas. Outra vez. Calma, ainda vai a outra vaga. Calma. Roda para este lado. Ai, filha da mãe, pá. Estes gajos do Braga até aqui, man. Contra o Sporting arranham-se todos. Vai. O guarda. Vai. É pá, o que é que se passa agora? Ai, Jesus. Fora de jogo. O homem está cansado, pá. E ambas as equipas a aproveitarem esta pausa no jogo para mexerem no 11. O treinador percebeu que ele estava completamente esgotado. Já não tinha pernas para correr atrás da bola. O guarda-redes dá um chutão na bola. Vai, Adorte. Recebe a bola e pode criar perigo. É, não acredito, Adorte. Estamos a entrar num período de jogo mais tático, ou mais pensado, com menos riscos. Rui Silva procura distribuir mais na frente. Eu não vou empatar contra estes gajos. Vais. Tá, estou a ver que vais. E vão fazer mais outra substituição. É uma boa decisão do treinador. Ele percebeu como estava fisicamente o jogador. Eixe, não, pá. Ele vai acordar bem. A gente não pode deixar que ele durma à sexta assim. Tua irmã está a dizer que teve a ver o direto da Sofia, que ela expôs uma gaja que não paga. Ou que não. Estava a ver o direto da Sofia e ela expôs uma. Yeah. Sim. E empatei o jogo, mano. Empatei. Fogo, mano, é sério. Está mal. O empate também não é mal. Não sei. Aí está o aqui em primeiro, pronto. A tua irmã diz que já perdeste. Foi pacheirada, foi pacheirada. Foi uma pacheirada. Mas porquê que era bis? Então não recebes os direitos dela? Rui Silva, já perdeste, tens de voltar atrás no direto amanhã. Foi para a cheirada da boa, olha, isto foi da boa. O teu irmão diz que foi para a cheirada da boa. Vês? Quem é que foi a gaja? Pergunta lá à minha irmã. Olha, está a ouvir? Quem é que foi a gaja? Olha, este gajo é novo. Oh, olha, Illuminati. Como é que é Illuminati? Olha a minha irmã. Como é que és, Illuminati? O que é que aconteceu? Peraí, tenho que tirar estes. Mãe, o menino está a dormir desde que chegou. Tá. Mas diz lá, Inês, o que é que ela fez? Conta-me lá. Esta camisola. Sim, eu também tô... É linda, é linda, linda, pá, linda de morrer, pá. Esta camisola é a melhor camisola que podes ouvir. Ver aqui. Agora tem 566, já está tudo. Meu Deus! Então, Illuminati, como é que andas, pá? Se calhar vou pôr aqui o Matheus Nunes. Pá, o homem precisa descansar um bocadinho. Então, mas mete lá, anda lá a ver outra vez, pode ser que ela exponha mais alguém. Não, ele precisa de mesmo descansar. Ela também me identificou. Pronto. E tu, como é que estás, Illuminati? This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.